Elle dit rien. Elle regarde rien, nous. On y va? Oui. Oui. Ok. Sim. Não. Sim. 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 E quando abre, diz assim. O meu tio tocava cavaquinho. O meu falecido pai tocava cavaquinho. E eu estou a tocar cavaquinho. E o meu filho está a tocar cavaquinho comigo. Portanto, isto já é uma geração que vem. Às vezes os meus pais ralham comigo porque eu dou muito importância ao rancho, às vezes demais, mas é uma paixão e não posso resistir. Acho que é uma obrigação que nós temos deixar aquilo que nos deixaram a nós, as nossas culturas, as nossas tradições. Mas também trabalhamos muito. E penso que aqui eu faço coisas que não fazia lá em Portugal. Deslocamentos para associações e para saídas e tudo, que eu não fazia isso em Portugal. Comecei a me interessar quando a Margarida nasceu, porque era um bebê e achei piada fazer um traje pequenino para ela. E foi assim que comecei a interessar pela costura e também pelo folclore, porque até ali não tinha interesse. Muito pelo contrário, eu ouvia um rancho e fugia. Não gostava nada. E mais rock. On n'a pas le droit de toucher. Juste à gauche. Fais pas comme ta mère. Ta mère, je lui ai donné un morceau, elle a dit. Toda a gente tem o seu jardim segredo.